윌리를 짜자라 짜자. 맛있는 점심에 일단 먹으러 갈 건데 네. 이제 먹으러 가는데 이제 전통 한국 예능식 그 장소 이동 모션 알죠? 오, the bay, the Belize. 윌리안이 된장찌개를 엄청 또 좋아하잖아. Não, eu gosto das sopas da Coreia, só que tem umas que eu não como. Mas a maioria eu não como, eu só não gosto muito de comer de peixe. Acho que é umas, só umas assim de peixe. É, acho que é. Eu quase todas eu como, mano. Antes tem arroz, tem pai? Pede um arroz pra mim. Tem arroz, será? Doutor. Maniseo. Maniseo. Tchau, irmão, que é assim, me dá. Essa é a melhor, mano. Esse aqui é kimchi? É, kimchi de cebolinha. Você gosta de kimchi? O vermelho? 선생님 저희 그 빨간색 일반 김치 좀 주실 수 있나요? 그 윌리 오자마자 된장찌개부터 먹고 공깃밥 바로 시키고 김치 이거 양념된 거 말고 빨간 거 찾는 거 보니까 완전 한국인 같은데. Quando eu cheguei, como eu tinha morado muito tempo na Europa, eu achei um pouco estranho. Mas como eu já tinha se habituado às comidas na Europa e tudo, não foi difícil porque eu gosto de pimenta. Mas tem muitas coisas que eu achei muito estranho, mas eu gosto da comida coreana. Tanto que lá em casa mesmo, eu não te mandei uma foto que eu pedi comida coreana. Às vezes eu peço lá em casa pra comer. Então eu acho muito bom a comida coreana, eu acho gostosa. Mas tem certas coisas que eu não como, que eu não gosto mesmo, mas a maioria eu como. 그래서 저한테도 그 집에서 밥 먹을 때 자기 한식 먹는다고 자랑한다고 이제 나 한국인 다 됐다고. 근데 윌리가 나한테 항상 이제 밥 먹을 때 본인 좀 도와달라고. 근데 메뉴 같은 거 보면 막 갈비탕, 해물 된장찌개 막 이런 거라서 나보다 한국인인 것 같아. Tem muita, eu tenho algumas pessoas que são mais próximas de mim que diz que quando eu parar eu vou ter que morar na Coreia porque eu gosto muito da cultura, né? E também minha filha, a gente preferiu que minha filha nascesse aqui na Coreia do que a gente fosse pro Brasil. Então a gente abriu mão de férias, de várias coisas para ir pro Brasil. Thank you. Pra ela poder nascer na Coreia. Então, querendo ou não, a Coreia faz parte da minha vida. Me deu meu maior orgulho, meu maior presente, que é minha filha. Então, a Coreia sempre, mesmo que um dia eu possa ir embora, a Coreia sempre vai estar aí na história, sempre vou lembrar da Coreia. Em Seul이라는 팀에 있어 보니까 좀 어떤 것 같은지. Nem precisa eu falar da grandeza do FCCU, né? Todo mundo já vê. Num dia, vamos supor que a gente menos coloca as pessoas no estádio, são 14, 15 mil torcedores. Então, acho que o FCCU é uma grande equipe, tem tudo para estar sempre em cima. Sabemos que não vem passando, passou 3, 4 anos, um momento difícil, todo clube passa. Mas acho que o FCCU é uma grande equipe e tem que estar brigando sempre lá em cima. Acho que isso é o mais importante. E também os fãs nunca deixaram de apoiar o clube, mesmo em momento difícil. Então, isso é a grandeza do clube. Me sinto muito feliz aqui e espero poder passar mais tempo com eles. Eu não sei o que vai acontecer no final do ano, né? Mas se eu tivesse que escolher, se fosse só a minha escolha, eu gostaria de passar mais tempo aqui no clube. Eu gosto do clube, gosto do ambiente. A gente tem vários jogadores bons, com qualidade. Então, é um desafio novo para mim. Eu acho, eu gostaria de ficar aqui. Mas vamos ver o que vai acontecer, né? Pelo nome assim, acho que não. Minha esposa já me levou em tanto lugar, Braia, que eu não sei nem... Ah, então não é difícil. O lugar onde você consegue ir pro céu? Mano, se não tem vários prédios com esse mesmo nome, eu acredito que não seja difícil, né? 사람이 몇 명 올 것 같은지 예상되는지. É, mano, agora é boa pergunta, mano. Você não cansa de comer, não, jovem? 먹는 거 안 지치냐는데, 나보고? Ah! 저 시간이 많이 없나요? 왜?
갈비 뜰게요. 빨리 뜯어. 빨리. 빨리. Vai ter que fazer o pulinho de novo, velho. Faz com a vasilha comendo, mano. Aí ela edita, no próximo você tá com o sorvetinho, pô, na mão. Do mano, ó. Mani mogô. Ih, vou ter que abrir, ó, Brian. 저희 벌써 팬들이 윌리 보고 어딨냐고 찾으시는데 이러시면 반칙입니다. Você quer falar pra eles onde você tá? É, não. Tem que ser eles da pista, não é? Ok. Finish? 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 Yes. Sur? Yes. Certeza? Yes. 밥 먹었으니까 팬들 만나러 갈까? 가자. Let's go. Let's go, superstar. Agora a gente tá indo encontrar os fãs. Como você se sente? Ansioso para saber quantas pessoas vão conseguir ir lá, né? Porque eu também sei que muitas pessoas têm compromisso e gostariam de ir, né? Mas eu acho assim que vai ficar uma coisa bem legal para eles. Porque como eles não têm jogo, igual ele falou, não tem jogo, aí os fãs não vão conseguir vir no estádio porque não tem jogo e tal. Então vai ficar uma coisa bem legal para eles também. Conseguirem ver e conseguirem ir lá, quem conseguir ir lá tirar foto. Vai ter. Eles vão dar a camisa pra eles, alguma coisa? Aham, primeiro que chegar e achar. 루트가 공개됐는데 사람들이 다 정보를 지금 아는 것 같아서 큰일이라고. Então você imagina que vai dar muita gente, né? Não é um problema, foi pra isso que a gente fez, né? Pra eles conseguirem achar, foi uma brincadeira. E a gente espera dar o máximo possível que conseguir vir pra gente se divertir e conseguir compartilhar esse momento. William, não é difícil dirigir na Coreia? Eu não acho. Difícil é dirigir no Brasil, cara. Porque os carros é tudo automático, né? Só que tem que tomar cuidado, que tem uns coreanos aí que às vezes exagera. Mas é em qualquer lugar do mundo, né? No Brasil também tem que tomar muito cuidado. Porque as pessoas bebem essas coisas, saem na rua é um perigo. Então tem que tomar muito cuidado com isso. Eu dirijo bem? Pergunto pra ela, Baray. Sim, isso... Coreia style! Fala pra ela. Ansamida, my friend. Fala pra ela, meu sonho era ser piloto de Fórmula 1. Eu assisto tudinho as corridas. Hello, Mano, minha esposa que me leva pra tudo, né, Braya? Quando ela pergunta, quando é que você vai ter folga? E eu falo, também não sei. Mas quando eu tenho folga, ela que me leva pro lugar, né? Eu só coloco, sou Uber dela, sou táxi particular. Mas a gente sai bastante, tipo, pra torre, pra aquário, pra Disney, pra o Everland, por causa da minha filha, né? Esses lugares pra ela poder brincar, essas coisas, porque ela passa a semana toda em casa, e quando tem folga, a gente leva ela pra esse lugar, pra ela se divertir, aproveitar e brincar. Eu queria agradecer eles, porque eu sei que hoje é sexta-feira, tem muitos que trabalham também, mas tem muitos que vai conseguir vir. E vamos aproveitar esse tempo juntos aí. Sei que essa semana a gente não tem jogo, mas a gente tem jogo na próxima semana. E espero encontrar eles também na próxima semana no estádio juntos. Saber umas palavras coreanas, hein, pra falar pros fãs. Tá de primeira? O quê? O tá? Não. Não dá por causa que o outro tá o tiozinho aqui. Ah, William! Sorry, I'm sorry. Não, tô falando os outros lá. Então, Coreia, depois ele tá vindo de quê? A pé? Willy를 찾아라! 까꿍! 지금 Willy는 굉장히 기대가 되는 상황입니다. 아이, 궁금했어, 야. Hello, Brazil. How are you? Good? Prazer. Meu nome é Ricardo. Fala aí. Me chamo Ricardo. Ricardo? William. Você morou no Brasil? Ou consegue sim, falar? Sim, estou no Brasil, Salvador, Bahia. Salvador? Primeiro que eu conheço que não é de São Paulo.
윌리를 찾아라 보고 찾아오신 거죠? 예. 어떻게 해요? 가다가 잡혔는데? 가다가 잡혔는데 어떡할 거예요? 3시가 됐고 네. 첫 번째로 찾으셨으니까 약속하... 네요, 3시간. 세 번째로 아세요, 이거 친구니까 사인을 지금 직접 새 거고요. 아, 준비해요. 이사 넘어가? 어, 근데 그 저희 했던 것처럼 그거 해야 되는 거 아니에요? 그거 구호 외치셔야 되는 거 아니에요? 찾았다 윌리. 찾았다 윌리. 해줘야 돼. 아? 에이, 딱. 헬로, 브라더. 안녕하세요. 아니, 신의 코스 계신가요? 나는 세금 눈에 고맙습니다. 구리에서 출발을 할 테니까 좀 구리에서 거리가 가까운 곳 중에 하나가 아닐까. 그래서 잠실 아니면 뭐 아니 올림픽공원이라든지 이런 사람이 많이 모이는 공간일 거라고 생각을 했는데 전혀 아니었기 때문에 급하게 이동을 했습니다. 실제로 제가 윌리안 선수를 응원하는 피켓을 만들어서 그 서측 지정석에서 응원하기도 했고요. 아쉽게도 그날은 윌리안 선수가 벤치 뒤에 있는 제 피켓을 못 봐서 아쉬웠는데 오늘 그 아쉬움을 많이 풀어낸 것 같습니다. E aí, William, você conseguiu esperar que os fãs te achassem assim então, antes de a gente chegar na localização? A gente não chegou, já tinham achado. Mal descemos do carro. Aí, pai, você arrumou um novo emprego se não der certo tradutor mais. Eu sou um cara igual a você. 자, 하나, 둘, 셋. 에 서프라이즈, 서프라이즈 engraçado. Clique com a Cine? Aqui, 반대편에 있는 줄 알고 반대편까지 갔다가 그걸 뛰어왔어요. 어떻게 알고? 잡을래라고 하길래 인터넷에 한번 쳐봤더니 바로 여기가 나오더라고요. 그래가지고 다시 하게. 괜찮으세요? 학생이세요? 아니요. 좀 더 가까이 오셔도 될 것 같아요. 좀 친하게. 하나, 둘, 셋. 감사합니다. Thank you so much. 1, 2, 3, 4. 세월 오래 Eu vou lá pegar. Taca uma vez pra gente conseguir filmar. Não vai longe não, Brian. Quem comprou ele? Fala pra ele que ele comprou um avião com defeito, mano. Ele não vai longe não, mano. Aí, ó. Aí, joga. Você aqui tem que fazer uma força. Como é que fala lá churrasquinho coreano de porco lá, pai? Eu acho que o FC Seul tem muitos bons jogadores, acho que cada jogador tem o seu papel dentro de campo. É por isso que a gente está fazendo um bom campeonato. A gente sabe o que a gente tem que fazer, eu acho que a gente não depende só do jogador, a gente é uma equipe, então acho que todos os jogadores sabem o seu papel. Acho que isso é o mais importante pra gente. Ah, não só contra o Dejon, é claro, mas acho que se fosse a minha vontade, só a minha, a gente era líder isolado, porque eu gostaria de também ganhar do San, do Jambô, que são grandes equipes. Então acho que se dependesse só de mim, acho que a gente ganharia todos os jogos. Ah, e a gente tenta sempre motivar quem tá lá dentro, né?
os principais 11 que começam o jogo são muito importantes, mas acho que a motivação que a gente tem que dar para eles passar a confiança é sempre sobre isso que a gente fala. Para mim, como serve-se é sempre lutar para ganhar, que acho que é isso que esse clube merece. Eu acho que quando ele fala para ser um FCCU, é o FCCU se tornar o que era antes, ganhar títulos. Que essa é a história do FCCU, ganhar títulos. É o que o FCCU merece também por eles, que sempre apoiam o clube. Mesmo no momento difícil, eles estão lá apoiando o clube. Então, eles merecem isso. Um, dois, três. M-O-O-N. Não, não. Amida. Primeiro, a gente fica feliz pelo convite. É uma coisa diferente também, sem jogos, é uma coisa boa também para a gente conviver com os fãs, que são os que apoiam a gente. E agradeço a eles também pelo carinho de sempre. E quando eles verem isso, que eles nunca deixam de nos apoiar. Mesmo num momento difícil, eu espero que eles estejam lá apoiando a gente, que eles são muito importantes para nós. Agradeço muito eles por ter vindo. Eu sei que muitos deles tinham que fazer, têm o que fazer, trabalham e tudo. Agradeço por tirar esse tempo para a gente passar junto. E como eu sempre disse, cada um deles é importante pra gente. E hoje, mais uma vez, demonstraram, mesmo numa tarde dessa, no meio de semana, eles conseguiram vir aqui, tirar foto e tudo. Então, fico muito feliz por isso, pelo carinho deles. Eu espero que o próximo que for fazer aproveite esse momento. Esses momentos são únicos pra gente. Que a gente sempre tá, sempre, às vezes não tem folga, são momentos de correria no Cap, igual semana passada a gente teve 3 jogos. Então, o próximo que for fazer, aproveite esse momento, que esse momento é único. Ansamida! Thank you, Samida.